Após o mega sucesso da edição Vila Mariani Butantã, o conceito House Mitre chega ao Brooklyn. Você está preparado para viver o extraordinário? House Mitre Brooklyn. Na Mitre, nós não vendemos apenas um apartamento. Nós vendemos um novo estilo de vida para nossos clientes. A linha House Mitre é uma linha já consagrada que tem sido um grande sucesso do mercado imobiliário. Ela é construída sob 5 pilares: design, sofisticação, mobilidade, versatilidade e comodidade. O primeiro é o design. Todos os nossos projetos têm uma fachada e uma arquitetura bastante diferentes e marcantes. Nós usamos materiais nobres nessa fachada, brises muito especiais, alguns revestimentos bastante interessantes, que quem mora nesse apartamento sinta orgulho de onde ele está morando. No térreo, nós temos ali uma fachada ativa com lojas e uma calçada muito generosa. O empreendimento dá para duas ruas e ali do lado nós temos uma praça lounge que liga então as duas ruas. But mankind won't be destroyed. Segundo é a sofisticação. Nós acreditamos que a arquitetura tem o poder de influenciar o bem-estar e a qualidade de vida das pessoas. Quando você chega num ambiente bem planejado, a experiência de estar naquele ambiente, o bem-estar, muda consideravelmente. Eu costumo usar sempre uma paleta de cores que entra nos tons do cinza. Eu usei o cimento queimado como base, né, de pintura aí nas paredes. E a presença da madeira, né, que eu adoro. E eu acho que a madeira ela traz um aconchego e fica tudo muito acolhedor. Eu gosto bastante. O terceiro é a mobilidade. Realmente, quem está a 100 metros do metrô tem a opção de ter ou não carro, de ir trabalhar de metrô, e essa localização em especial oferece as ciclovias, hoje a grande sensação da cidade. É uma localização extremamente estratégica por se concentrar no coração dos três principais eixos de escritórios da cidade de São Paulo: a Faria Lima, a Berrini e a Chucri Zaidan. É uma região já consagrada, com ampla oferta de restaurantes, bares, shopping, serviços. Com a chegada recentemente do metrô, a região realmente se consolidou como o principal vetor de crescimento da Zona Sul da cidade de São Paulo. O quarto pilar é a versatilidade. No House Mitre Brooklyn nós temos desde os apartamentos, estúdios, compactos, com serviços, com uma entrada separada, dedicada exclusivamente a eles. E a torre principal com as unidades de 2 e 3 dormitórios. Eu destaco muito o apartamento de 3 dormitórios, que é um apartamento que ele pode se transformar em 2 suítes, ele tem um lavabo, é um apartamento de um padrão muito alto. O quinto pilar é a comodidade. A sofisticação e o luxo, hoje em dia, estão muito ligados a ter opções e ter tempo. O empreendimento tem coworking, lavanderia, adega extremamente sofisticada, com uma forma bastante aconchegante de receber as pessoas, com lareira. Temos academia, salas de ginástica, pilates, sauna, salas de massagem. E um item muito especial do nosso lazer é a piscina na cobertura com 40 metros. 40 metros, debruçada na fachada, com aquela vista muito bacana. E temos também ali solário com plantas saindo, temos deck molhado com futon. Nós trouxemos a brinquedoteca para cobertura. Isso possibilita que a família fique junto enquanto os pais estão na piscina, os filhos estão brincando na brinquedoteca ou na piscina infantil. São pequenos detalhes que fazem toda a diferença. É uma combinação de um empreendimento único,
com uma excelente oportunidade de investimento numa região estratégica e em plena transformação.